E a fim de promover o Dia Mundial do Turismo e o Dia Nacional do Turismólogo, comemorados em 27 de setembro, o curso de Turismo da FEVALE realiza o terceiro seminário de hospitalidade com o tema Responsabilidade Social e Diversidade. Dentro dessa temática, uma proposta para a terceira edição, nós vamos ter no dia 28 de setembro um painel sobre responsabilidade social que vai abordar esse tema. Responsabilidade social, governança corporativa e também vai trazer um case de turismo na área social. Daí, na terça-feira, as atividades incluem duas oficinas, uma de fotografia e uma de noções de libras para turismo, que vão acontecer na terça-feira à tarde, das 14 às, às 18 horas. E daí, na terça-feira à noite, a gente vai ter uh, também um painel com o Daniel Resende de Campos, ele é um professor da área da publicidade e um dos maiores pesquisadores na área de turismo LGTB. O antigo turismo uh, GLS. Ele pesquisa bastante isso, inclusive as interfaces que o turismo tem com a comunicação e com a questão da hospitalidade. Então, a diversidade vai ser abordada na terça-feira, com a participação do Daniel e também com a participação de proprietárias da Quality, que é uma agência de turismo de Porto Alegre, que trabalha com esse segmento. O seminário vai ocorrer nos dias 28 e 29 de setembro. Informações através do site www.fevale.br/extensão.